tentar adaptar aqui algumas ideias que a gente desenvolveu lá no Rio de Janeiro, na nossa participação lá na Maricom semana passada. Acho que é importante considerar que a gente vai falar aqui, nós vamos falar dos outros, nós vamos falar da nossa existência, do dia a dia, do que a gente faz, de como é que a gente encara fazer arte num mundo conturbado como esse, num mundo em que as desigualdades só aumentam e que onde os artistas, que são trabalhadores, construtores de artefatos simbólicos, também precisam se posicionar e precisam brigar por espaços, precisam dialogar com as diferenças e buscar dignidade e, sobretudo, uma ética para dar consequência à sua produção. A gente vai falar aqui o tema, o mote é pretensioso, é um tempo pequeno, mas como estágios repentistas, o mote só serve para a gente começar a abrir a boca e deixar a cabeça funcionar. Então, o mote é Território Cultural, Ação Cooperativada de Artistas Autônomos nas Cidades em Evolução Social. Dá até o maior trabalho, parece uma odisseia, uma narrativa homérica. Tem incluído aí a questão do... A gente teria que passar um pouco da ideia de território e aí o qualificativo cultural, a ideia também de ação cooperativada, o que é autonomia, né? E, por fim, o que são cidades em evolução social. Aparentemente, são questões até óbvias que a gente lida com isso no dia a dia. Antes de começar esse papo com vocês, eu queria fazer uma lembrança, já que aqui somos uma comunidade de artistas cênicos, uma lembrança fundamental para a nossa história, para o nosso ofício, que é o jubileu do Brecht, que esse ano são 50 anos que o Brecht morreu, né? O Brecht passou por aqui, existiu, produziu, se foi, como todos nós aqui, cada um ao seu tempo, cumprirá essa cadeia, né, partível e transtornada, que pertence já mesmo à natureza humana. Mas o Brecht, a gente não poderia deixar passar em brancas nuvens aqui a contribuição significativa do Brecht, que foi um dramaturgo que simplesmente, em toda a sua obra, só tratou da guerra. Quem tem intimidade com a dramaturgia do Brecht, se não tenha, eu sugiro que é um momento legal de se ler, até porque o Brecht, num dado momento, foi muito montado no Brasil, no mundo todo, depois ele, um certo tempo, acho que nos últimos anos passou a um certo esquecimento, talvez pela sua militância junto ao pensamento marxista ou às ideias comunistas, enfim, mas que era próprio de um contexto, de uma época, e ele contribuiu muito para produzir essa discussão entre qual é o papel social do artista no mundo, e o que ele tem que fazer e que tipo de teatro ele poderia estar fazendo para contribuir para a superação de algo que ele achava que não era satisfatório, né? Um mundo predominantemente capitalista, onde o homem era simplesmente uma das suas mercadorias mais vulgares, né? Então, preste nas suas peças, Mãe Coragem, Os Filhos da Senhora Carrá, A Padaria, A Sessão e a Regra, Marragônia. Marragônia é uma peça que tem uma simbologia incrível, porque Marragônia é como se fosse o espectro, a sombra de todas as cidades do mundo.
né? A cidade armadilha, cidade pesadelo, cidade que possui guerra de todos os gêneros, a todo momento, em todos os esquemas. Fala muito da guerra cotidiana, das pessoas procurando sobreviver nas cidades, os grandes contra os grandes, os grandes contra os pequenos contra os pequenos, enfim, a guerra de todos contra todos. Não há escapatória. E vou lembrar também que o Brecht tem duas frases interessantes que eu acho que são boas para a gente pensar hoje, sobretudo no encontro que o tema é a guerra. Ele diz que o dinheiro é o centro do mal e que a guerra é uma forma de comércio. São duas frases que podem parecer clichê, mas os clichês estão aí justamente para a gente começar a produzir pensamentos sobre eles e tentar enxergar alguma coisa por baixo, por trás desses clichês. Quer dizer, eu acho que fica aqui uma lembrança, um convite a todos para revisitarem esse dramaturgo, que eu acho que ele tem muito a ver com o que a gente vai pensar ou está pensando essa semana aqui. E uma frase também interessante, talvez a mais pueril que o Brecht produziu, é uma que ele diz que o que o homem pode fazer pelo homem? Ele coloca essa condição, de luta para o homem. Quer dizer, as questões humanas, as questões do homem, as questões da sociedade, as questões da vida, só podem ser resolvidas pelos homens, nas suas formas de organização, nas suas maneiras de demonstrar sua insatisfação, nos combates do dia a dia. E é o que a gente mais ou menos vai falar aqui. Lá no Rio a gente ficou meio de saco cheio de ficar participando dessa cadeia produtiva, né, da cultura, que inclui pesquisa, criação, produção, difusão e finalmente fruição, que é quando que a gente produz e chega ao espectador. Ficou meio de ver que nunca existiu e não existe políticas sistemáticas concretas para você investir, desenvolver e fomentar toda essa cadeia. Que o tempo todo o fazer dos artistas, sobretudo que é o nosso objeto de artes cênicas, é sempre uma correria utópica para expressar, para manifestar e para colocar em circulação manifestações simbólicas que funcionam como pulga, né, no torso de um elefante que não está nem aí o que você está fazendo. Então a gente resolveu se unir numa cooperativa. São 8, 10 grupos ligados a circo, teatro, música, cultura de tradição oral, festas, cortejos, enfim, uma rapaziada que já vinha de alguns anos trabalhando separado, montando seus espetáculos, fazendo seus projetos. E a partir de alguns encontros em torno do grupo de teatro anônimo, que é um grupo que tem, vai fazer agora 20 anos, dedicado a teatro de rua e circo, a gente em torno do anônimo começou a discutir a necessidade de uma organização um pouco mais ampla do que aquela que a gente vinha tradicionalmente acostumados a